till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Como que eu faço o meu café, né? É um projeto que a Núbia, que é mãe da Zoe, do canal Zoe Anjos de Luz, faz em parceria com outros canais, inclusive o meu, né? E a gente tá fazendo isso para poder comemorar que é o dia do café, que é dia 14 de abril. Então hoje, todas nós que estamos participando do projeto, estamos fazendo essa... Eu fiz essa mesinha aqui, né, que eu vou tomar um cafezinho com vocês enquanto eu converso um pouco com vocês e vocês vão acompanhar. Eu aqui na minha casa, é só eu que tomo café ou quando vem alguma visita, né, e o meu filho, o Lohan, de vez em quando. O meu esposo, ele não toma café. Então, assim, eu faço café um pouquinho de manhã e se sobrar eu tomo um pouquinho à tarde, assim que funciona aqui em casa. E o Lohan é só quando eu faço, que ele acorda e tem um pouco de vontade de tomar um cafezinho, que ele quer um cafezinho, aí eu dou pra ele. E também, agora vocês vão ver, né, que eu não tomo leite, eu não tô tomando leite ultimamente. À noite eu só tomo um cafezinho mesmo e como alguma coisinha. E vou sair um pouco da minha dieta, né, e vou comer um croissantzinho que eu comprei aqui, um lanchinho, pra gente poder conversar um pouco, né? Eu sou uma pessoa assim que sou viciada em café, sempre tô tomando e não abro mão. Ultimamente eu tô tomando café mais com adoçante, né? Não tô utilizando açúcar. Muito raro eu utilizar açúcar assim no café. E, enfim, é isso, né? E eu também gostaria de aproveitar a oportunidade, né, de poder estar agradecendo as inúmeras mensagens que eu recebi de vocês e, inclusive, de todas as amigas que estão participando desse projeto. Também gostaria de agradecer muito. Não vou citar nomes porque senão eu vou esquecer. São muitas pessoas. Meu celular não parou de tocar desde domingo para cá. E não vou mais tocar nesse assunto, mas eu não poderia deixar de agradecer, de estar assim. Eu estou muito feliz mesmo de ver que eu tenho tantas pessoas que gostam de mim e que, como que eu vou dizer para vocês, que fizeram com que eu me sentisse melhor e passasse por aquele momento. Enfim, eu vou virar a página, né, e começar tudo de novo. Então é isso. Esse foi o modo como eu faço meu café, vocês viram. Eu sou uma pessoa muito simples, eu não tenho assim, eu gostaria muito de ter o cantinho do café, mas eu não tenho, porque aqui em casa só eu mesma que tomo café. Então eu preparo meu café dessa forma, e de manhã eu tomo um cafezinho com uma torrada, e é assim, né? Às vezes à tarde eu também tomo um cafezinho, e é assim que é a minha rotina, né? Mas eu vi os outros vídeos das meninas, eu convido vocês a assistirem. Muito bonito, cada uma fez de um modo, muito criativo, né? Cada um tem o seu jeito de fazer. E foi, assim, gratificante participar com vocês desse projeto. Eu aguardo o próximo. Enfim, eu gostaria de agradecer imensamente a todos os amigos, as amigas, né? Agradecer a Deus por mais essa oportunidade de estar aqui com vocês. E, enfim, por tudo, eu não tenho palavras mesmo.
Eu agradeço vocês por tudo, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Não deixe de avaliar, de compartilhar, de se inscrever no meu canal e eu pretendo continuar com os meus vídeos, tá bom? Eu agradeço a vocês por tudo, um grande abraço e fiquem com Deus!